pessoal, é isso aí. Uma entrada aqui de Massaranduba, plantação de arroz para todo lado. Então vamos adentrar em Massaranduba. Entre a direita, pare e olhe, vamos. Essa rua, vamos ver. Tô na vida reta. Achei ali, ó. Moretti, ali que eu tenho que parar na frente pra guardar a pessoa. É isso aí, pessoal. Já continuamos. Somente saída de veículos. Grande entrada aqui. Achei a entrada desse treco. Aqui. Moto tem não, né? Vamos para qualquer lugar então.